Muitas pessoas levam flores dos cemitérios no dia de finados. Para os produtores de crisântemos, é o principal momento do ano. Quem trabalha com a venda desses produtos também comemora. A Apucarana tem uma das maiores produções do Brasil. Nas últimas, quase não venceu responder tantas mensagens. Boiano, você consegue ajudar lá com o Morão? O Morão zerou toda a mercadoria. Você consegue ver para mim? Você consegue mandar alguma coisa? É um comprador em busca do produto mais procurado do momento. Na propriedade da família Meta, onde existe a maior produção de crisântemos do sul do Brasil, só sobrou isso aqui. O resto foi tudo vendido. 260 mil vasos de crisântemos só para esse feriado de finados. E o pessoal por aqui está muito contente, justamente porque as vendas em 2018 foram 30% maiores do que em relação ao ano passado. Um aumento de 60 mil vasos vendidos há mais de um ano para o outro. O trabalho também acompanhou esse crescimento. Foi bem corrido, porque assim, a gente tem o espaço de tempo é muito curto, né? Por exemplo, Dourados, Mato Grosso do Sul, que foi a cidade mais longe, em questão de distância, o caminhão tem que chegar lá, descarregar, voltar, carregar e descarregar lá de novo. Então, assim, é muito, muito pouco tempo para toda essa logística, né? Então, você tem que trabalhar quase que 24 horas por dia. Algumas das flores do Wendel vieram para cá, para a floricultura da Aida, que ainda não pode fazer um balanço sobre as vendas, e isso só na semana que vem. Mas o que dá para dizer antecipadamente é que os clientes ganharam mais opções na hora de homenagear os amigos e parentes que já se foram. A oferta foi bem maior para nós comprarmos, então é uma consequência do aumento na produção. E é uma data especial, diferenciada, que é o carinho, é o respeito pelo seu ente querido. Então é uma data assim, que as pessoas realmente passam, não deixam passar despercebida.